O João Miguel tem bronquite e asma. Desde muito pequeno, realiza tratamentos. Usava bombinha, tudo. Aí ele fez um tempo de medicação. Aí agora que ele está melhor, a gente conseguiu fazer ele vir a trabalhar mais exercícios mais intensos, né? Então faz mais ou menos um mês que eu comecei a trabalhar com ele. Mas ele já fazia natação e na escola também ele estava fazendo aula de futebol, futsal. Chegou a fazer mais alguma coisa, não lembro, alguns exercícios na escola, mas antes ele passava mal, agora ele está bem. A mãe e personal Camila Rosa explica: manter hábitos saudáveis é importante em qualquer fase da vida. Mas o que é permitido para a idade do João, que tem 11 anos? A gente tenta não colocar muita carga, muito peso para ele. Então, esses exercícios de aeróbico é legal fazer, até porque nessa idade eles precisam extravasar, né? Tem muita energia. Então, eu gosto de trabalhar um pouquinho mais exercícios aeróbicos, né? Mas também dá para colocar exercícios de força, claro, com limite. É sempre bom ter uma orientação, né? Não dá para fazer exercícios que passem um pouco do limite da idade dele. Para uma agenda regular, exercícios no mínimo 3 vezes na semana, de 40 a 60 minutos. Camila também enfatiza a idade para início. Criança é que é muito difícil a gente conseguir fazer, por exemplo, exercícios na academia que não seja uma coisa muito lúdica, porque é difícil você conseguir prender a atenção da criança, né? Então, crianças de 5, 6 anos, geralmente elas querem exercícios que sejam mais com esporte, que tenha uma coisa mais lúdica. Crianças da idade do João Miguel, de 10, 11 anos, já conseguem entender mais. Então, é mais por isso mesmo, para a gente conseguir ter um trabalho legal para chamar a atenção deles. Crianças menores é mais interessante fazer esporte por conta disso, para conseguir a gente ter uma atenção melhor deles. João se sente muito bem com a prática dos exercícios. Entre todos, ele indica o de sua preferência. Eu gosto da esteira porque eu gosto de correr, eu gosto de andar e também me deixa mais ativo. Criar o hábito do exercício físico e incentivar uma atividade física. O quanto antes, melhor. Isso só traz benefícios à saúde. A gente previne muita coisa além de doenças que a gente pensa que é só quando adulto, mas não, a obesidade, né? A depressão também, tem crianças ansiosas, então o exercício físico é bom para isso. Fortalecer a musculatura, as articulações, isso é importante desde pequeno, para a fase de crescimento mesmo. E é tudo orientado, né? Tem sempre o profissional junto que está acompanhando para oferecer com qualidade e com segurança. Sim, sempre orientado. É importante porque não são todos os exercícios para criança que a gente pode fazer. Não é a mesma coisa para adulto como para criança, né? Então tem que estar sempre com a orientação de um profissional de educação física. O hábito de exercitar-se melhora a concentração, desenvolve a coordenação motora, melhora a postura, incentiva a socialização, mantém o peso corporal saudável, aumenta a qualidade do sono. Se tiver uma boa condição de saúde, pode ir direto para a academia. Caso contrário, é preciso antes procurar um médico.